Salve família, tamo de volta com mais um vídeo aqui no canal, vamos para mais um vídeo da nossa série de Cartola FC Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, deixa aquele like nesse vídeo Para estar tá fortalecendo o nosso crescimento aqui dentro do YouTube Ativa o sininho das notificações, porque assim você vai ficar por dentro de tudo o que tá rolando no mercado da bola Com o seu time e também no mundo do futebol é muita coisa. Então para ficar por dentro de tudo que tá rolando, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação aqui do canal, beleza? Vamos para mais um vídeo da nossa série do Cartola FC. Eu escalei o time do Atlético Mineiro porque eu vi que era uma boa oportunidade de escalar o time do Galo. O Atlético jogou contra o CSA e fez 4 a 0 no CSA. Só que tem um porém, eu fiz 73 pontos. Só que tem um porém aí nesse jogo, eu acabei perdendo três jogadores, mano, três jogadores não pontuaram, não jogaram e eu fiz só 73 pontos, mano. Só, só isso. Tipo, três jogadores não jogaram e eu fiz 73 pontos. vocês verem como é que o time do Atlético no nessa rodada do Cartola, mano. Foi uma onada muito top do time do Atlético Mineiro nessa rodada. 73 pontos. E eu acabei é, perdendo três jogadores ali. E não acabaram. Acabaram não jogando ali. Então eu perdi esses três jogadores. Só que mesmo assim foi uma pontuação muito boa. para quem joga cartola FC sabe e 73 pontos é uma pontuação muito boa... É uma pontuação razoável... Não é 100 pontos, né? Mas é 73... Isso já ajuda demais dentro do Cartola FC... Pra quem joga sabe que isso ajuda... Então acabei ficando muito feliz aí... Com essa pontuação do Atlético... Eu já meio que esperava... É, essa pontuação do Atlético... Uma pontuação alta... Até por isso eu escalei o Galo... É, foi um jogo contra o CSA... O Atlético jogou em casa... Então eu acho que foi... Uma pontuação muito boa... Eu já esperava essa pontuação do Galo... E... Só que eu me surpreendi, cara... Eu acabei perdendo três jogadores... Só que mesmo sem três jogadores, o Galo conseguiu ounar na rodada, conseguiu fazer uma pontuação super alta. E isso para quem joga cartola FC é muito bom. 73 pontos já ajuda demais nas ligas. E eu tô muito feliz, tô muito contente com essa pontuação do Galo. Vamos ver na próxima rodada quem que vai dar pra gente escalar, quem que vai ser. O time que vai dar ponto pra caramba pra gente. E o Galo foi um dos times que deu bastante pronto pra gente. O time até agora que deu mais pontos pra gente foi o Internacional, para quem viu o último episódio aí. E vamos ver quem que vai conseguir bater o Inter nessa nossa série aqui do Cartola FC. O Galo foi muito bem, fez 73 pontos mesmo faltando 3 jogadores no meu time. E cara, eu tô muito feliz, mano. Eu tô muito feliz com essa série. Tá muito legal, tá muito bacana. Tô curtindo bastante. E se você tá curtindo também, já deixa aquele like nesse vídeo pra tá ajudando o nosso crescimento aqui dentro do YouTube. para tá fortalecendo ainda mais o nosso canal. E é isso aí, cara. O vídeo vai encerrando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Do fundo do meu coração, espero que vocês tenham curtido. Você, torcedor do Galo, olha aí, 73 pontos a gente conseguiu fazer com esse time do Atlético. E é isso aí, galera. O vídeo mais encerrando aqui. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Não se esqueçam de deixar o like, que isso é muito importante pra gente. Se inscreve no canal se você for novo. E é isso aí. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo da nossa série de cartola FC. E fiquem ligados aí no canal que tem muita novidade vindo por aí dentro do mercado da bola. Falou!